Bom dia, bom dia. Bora começar a temporada. Com o McGregor aprontando. Uma filha do Serolzinho aqui também já começando a pedir gala. Colocar ela na posição ali, vamos ver se vai dar certo, hein? É isso aí. Bem-vindo à temporada 2025-2026. Vamos lá, McGregor. Aí JP 180. Serolzinho, que é táxi na Chacha. Na Duda, que é Marretina, é difícil filha. Vamos que vamos, galera. Começando o show, hein?